O fim das doações empresariais, ele não ocorre por conta da reforma eleitoral, mas sim por conta de uma decisão do Supremo Tribunal Federal, na ação direta de inconstitucionalidade número 4.650. Isto é uma mudança, sem dúvida, bastante importante, porque o modelo de financiamento das campanhas eleitorais no Brasil, misto, público pelos recursos do fundo partidário e privado pelas doações de pessoas físicas e jurídicas, a composição desse financiamento, considerando-se as pessoas jurídicas, era maciça. Aproximadamente 85% dos recursos que financiavam as campanhas eleitorais provinham de empresas. Então, a simples mudança proibindo as doações de pessoas jurídicas pode não se tornar efetiva imediatamente na realidade do financiamento das campanhas eleitorais, porque esta é a cultura do financiamento das campanhas eleitorais no Brasil até as eleições de 2014. O financiamento das campanhas eleitorais de 2016, ele será realizado basicamente com recursos próprios, com doações de pessoas físicas que estão limitadas a 10% do que estas pessoas receberam em 2015 e com recursos do fundo partidário, que usualmente não chegam às eleições municipais. Diante da mudança estruturante do financiamento das campanhas eleitorais, a Justiça Eleitoral vem se preparando ainda mais arduamente para fiscalizar e controlar a regularidade do financiamento das campanhas eleitorais, para que doações de empresas não cheguem de forma indireta às campanhas. Nós vamos contar para isso com um cruzamento de dados com importantes instituições federais, como a Receita Federal, o Sistema Financeiro Nacional também, o COAF, o Ministério do Trabalho, todos os órgãos que possuem controle sobre regularidade de alguma fonte que possa ser de financiamento das campanhas eleitorais.